amigos! Olá! Eu trouxe um presente pra vocês! O que é isso? Vocês querem que eu abra? Sim! Queremos! São os ovos surpresa da fazenda do Zenon! Uau! Um... Dois... Três! Sim! Vocês querem que eu abra? Sim! Pai Ovo, onde está? Eu estou aqui! Estou aqui! Como você está? Esse é o ovo amarelo! Vocês querem que eu abra? Sim! Abre! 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 Surpresa! É o pato! Sim! O pato é o pai da família! Vamos ouvir que som o pato faz! O pato faz quá, quá! Quá, quá! Pato, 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 bem molhado, também fico sem sapato. Ao água, pato, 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 nós nos temos que lavar. Sempre nós vamos brincar, nunca antes de arrumar. Ao água. Vamos continuar! Mãe Ovo, onde está? Eu estou aqui! Estou aqui! Como você está? O segundo ovo é o ovo preto! Vocês querem que eu abra? Sim! Abre! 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 Surpresa! É a pata! Sim! A pata é a mãe da família! Vamos ver que som a pata faz! A pata faz quá, quá! Mas eu não sou peixinho! Água, pato, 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 bem molhado, também fico sem sapato. Água, pato, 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 pato. Último ovo! Ovo, filho, onde está? Eu estou aqui! Estou aqui! Como você está? Esse é o ovo vermelho! Vocês querem que eu abra? Sim! Abre! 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 Surpresa! Patinho preto! Sim! O patinho é o filhote da família! Vamos ver que som o patinho faz! O patinho faz quá, quá! Pato, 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 bem molhado, também fico sem sapato. Água, pato, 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 nós nos temos que lavar. Sempre nós vamos brincar, nunca antes de arrumar. Água, pato, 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 que é hora de não... A família está completa! A mãe pata, o pai pato e o filhote patinho! Sim! Brincar com vocês foi muito divertido! Tchau! Tchau! Olá, amigos! Olá! Quem virá hoje? Parece que alguém está batendo na porta! Toque, toque! Quem é? Crianças, sabem qual animal faz piu-piu? É um pintinho amarelo! Oi, pintinho amarelo! Fazenda é assim, com seus passarinhos, coelhos pulando, daqui pra lá. Parece que alguém está batendo na porta! Toque, toque! Quem é? Crianças, sabem qual animal faz piu-piu? É um pintinho azul! Oi, pintinho azul! Fazenda é assim, com seus passarinhos, coelhos pulando, daqui pra lá. Parece que alguém está batendo na porta! Toque, toque! Quem é? Crianças, sabem qual animal faz piu-piu? É um pintinho vermelho! Oi, pintinho vermelho! Fazenda é assim, com seus passarinhos, coelhos pulando, daqui pra lá. Parece que alguém está batendo na porta! Toque, toque! Toque. Quem é? Crianças, sabem qual animal faz piu-piu? É um pintinho roxo! Oi, pintinho roxo! Fazenda é
alguém está batendo na porta. Toque, toque, toque. Quem é? Crianças, sabem qual animal faz piu, piu? É um pintinho laranja. Oi, pintinho laranja. Fazendo é assim. Parece que alguém está batendo na porta. Toque, toque! Quem é? Crianças, sabem qual animal faz piu, piu? É um pintinho verde. Oi, pintinho verde! Fazendo é assim. Parece que alguém está batendo na porta. Toque, toque! Quem é? Crianças, sabem qual animal faz piu, piu? É um pintinho rosa. Oi, pintinho rosa. Fazendo é assim. Parece que alguém está batendo na porta. Toque, toque! Quem é? Crianças, sabem qual animal faz piu, piu? É um pintinho marrom. Oi, pintinho marrom! Fazendo é assim. Parece que alguém está batendo na porta. Toque, toque! Quem é? Crianças, sabem qual animal faz piu, piu? É um pintinho preto. Oi, pintinho preto! Fazendo é assim. Parece que alguém está batendo na porta. Toque, toque! Quem é? Crianças, sabem qual animal faz piu, piu? É um pintinho branco. Oi, pintinho branco! Fazendo é assim. Oi, amigos, como estão? Está amanhecendo na fazenda do Zenon. Sim! Esse é o galo Bartolinho. Sim! Olhem como ele está dançando. Muito bem! Por quê? O que fazemos durante o dia? Brincamos! Muito bem! Eba! Já anoiteceu. E o Bartolinho está dormindo. Por quê? O que fazemos durante a noite? Dormimos. Isso mesmo. Shhh. Ai, isso mesmo. Está saindo sol na fazenda. Esse é o pica-pau. Olhem como ele se diverte. Por quê? O que fazemos durante o dia? Brincamos. Isso mesmo. Eba! O pica-pau está dormindo. Por quê? O que fazemos durante a noite? Dormimos. Isso mesmo. Shhh. Ai, isso mesmo. O sol está saindo na fazenda. Essa é a galinha Batarasa. Olhem como ela dança. Que divertido. Por quê? O que fazemos durante o dia? Brincamos! Isso mesmo! Muito bem! Eba! A galinha Batarasa já está dormindo. Por quê? O que fazemos durante a noite? Dormimos! Isso mesmo! Shhh. Ai, isso mesmo! O sol está saindo na fazenda! Esse é o pintinho! Sim! Olhem como ele está
que fazemos durante o dia? Brincamos! Isso mesmo! Eba! O pintinho já está dormindo. Por quê? O que fazemos durante a noite? Dormimos! Isso mesmo! Shhh. Ai, isso mesmo! Tchau, amigos! Tchau, amigos! Até a próxima! Olá, amigos! Olá! Meu irmãozinho estava brincando na lama e agora está muito sujo! A mamãe disse que ele precisa estar limpo antes da hora do jantar, mas como ele é muito pequeno, precisa de ajuda! Vamos ajudá-lo? Sim! A banheira já está cheia de água, mas não pode tomar banho de roupa! O água, pato, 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 bem molhado, também fico sem sapato. O água, pato, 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 nós nos temos que lavar. Ótimo! Ele precisava de um banho, então ele entrou na banheira. Você pode levar alguns brinquedos com você. Ele trouxe os patinhos dele. Quantos patos estão vendo? Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Muito bem! Agora precisa lavar o cabelo. Vocês sabem qual embalagem é a da cor amarela? O shampoo é da cor amarela. Essa é a embalagem amarela. Muito bem. Agora precisa lavar todo o seu corpo com sabão até fazer espuma. Podem fazer o movimento do sabão até fazer espuma? Façam comigo! O água, pato, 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 bem molhado, também fico sem sapato. O água, pato, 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 nós nos temos que lavar. Sempre nós vamos brincar, nunca antes de arrumar. O água, pato, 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 que é hora de nadar. Muito bem, amigos! Sim! Agora é hora de se secar! Conseguem ver onde está a toalha? Essa é a toalha! Parabéns! Bem a tempo do jantar! Eba! Até mais! Tchau! Olá, amigos! Olá, Rua! Olhem, é o Zenon! E ele está no carro barulhento! Olá, Zenon! Esperem um minuto! Quem está ali? É o Lobo Beto! Ah, ele está tramando alguma coisa! Oh, oh! Ele pintou o Zenão e o carro da cor azul! Vou de passeio, vou de passeio com meu carro barulhento. E é brincadeira andar assim, pela cidade eu vou feliz. Eba! Olá, Zenão! Esperem um minuto. Quem está ali? É o Lobo Beto! Ah, ele está tramando alguma coisa! Oh, oh! Ele pintou o Zenão e o carro da cor vermelha! Sim! Vou de passeio, vou de passeio com meu carro barulhento. E é brincadeira andar assim, pela cidade eu vou feliz. Eba! Olá, Zenão! Esperem um minuto. Quem está ali? É o Lobo Beto! Ah, ele está tramando alguma coisa! Oh, oh! Ele pintou o Zenão e o carro da cor amarela! Sim! Vou de passeio, vou de passeio com meu carro barulhento. E é brincadeira andar assim, pela cidade eu vou feliz. Eba! Olá, Zenão! Esperem um minuto. Quem está ali? É o Lobo Beto! Ah, ele está tramando alguma coisa! Oh, oh! Ele pintou o Zenão e o carro da cor verde! Sim! Vou de passeio, com meu carro barulhento. E é brincadeira.
um minuto. Quem está ali? É o Lobo Beto! Ah, ele está tramando alguma coisa! Oh, oh! Ele pintou o Zenão e o carro da cor roxa! Vou de passeio, vou de passeio, vou de passeio com meu carro barulhento. E é brincadeira andar assim, pela cidade eu vou feliz. Eba! Olá, Zenão! Esperem um minuto. Quem está ali? É o Lobo Beto! Ah, ele está tramando alguma coisa! Oh, oh! Ele pintou o Zenão e o carro da cor laranja! Sim! Vou de passeio, vou de passeio, vou de passeio com meu carro barulhento. E é brincadeira andar assim, pela cidade eu vou feliz! Eba! Olá, Zenão! Esperem um minuto. Quem está ali? É o Lobo Beto! Ah, ele está tramando alguma coisa! Oh, oh! Ele pintou o Zenão e o carro da cor rosa! Sim! Vou de passeio, vou de passeio, vou de passeio com meu carro barulhento. E é brincadeira andar assim. Esperem um minuto. Quem está ali? É o Lobo Beto! Ah, ele está tramando alguma coisa! Oh, oh! Ele pintou o Zenão e o carro da cor marrom! Sim! Vou de passeio, vou de passeio, vou de passeio com meu carro barulhento. E é brincadeira andar assim. Esperem um minuto. Quem está ali? É o Lobo Beto! Ah, ele está tramando alguma coisa! Oh, oh! Ele pintou o Zenão e o carro da cor preta! Sim! Vou de passeio, vou de passeio, vou de passeio com meu carro barulhento. E é brincadeira andar assim. Esperem um minuto. Quem está ali? É o Lobo Beto! Ah, ele está tramando alguma coisa! Oh, oh! Ele pintou o Zenão e o carro da cor branca! Vou de passeio, vou de passeio, vou de passeio com meu carro barulhento. E é brincadeira andar assim. O Zenão e o carro dele já estão limpos! Sim! Que diversão! Tchau, amigos! Tchau! Tchau!